Aí ela fica escorrendo a água suja do baú, ó. O ruim de deixar o baú sujo é por causa disso. Aí mancha o perfil. Você tá doido. A banana pega muita poeira, tipo, ela não seca na hora. Daí o cara sai daqui, mesmo sendo no asfalto, tem uma poeirinha, né? No grave, só desfilar. Né, Priori? Encostou já ou não? Já, tá vendo? É? Ah, encostou. A McLaren. Amarok? É a Amarok, né? É. Volkswagenzinha, na combizinha. Você tá doido. Eu vou ter que me segurar até umas 10 horas agora por causa de um pallet. Pai, é rápido. Sextou. Ai, ai, ai. Bora, dali, pra mais uma viajada, né, meus cupichas. Você tá doido. Agora é 120. Eu saí daqui do Curitiba. Au! Em busca do Criciúma. Você tá doido. Vamos dali, né? Esses guris são um guri. Ai, ai, ai. Tava tão gostosinho dormir, cara, já. Meu Deus do céu. Cheguei ali no Mercado Livre ali, era às 11 horas. E marquei a placa, fui lá bipar o QR Code lá. Aí fui lá, o Xande tava ali pra carregar também. Eu fui lá com o Xande, né? Nós comemos um pão lá na caixa dele. Coitado do Xande, é a segunda vez que eu filo o pão dele na caixa. Tem que pagar um café pra ele qualquer hora. Tu é louco. Aí comi um pão lá na caixa dele. E daí fiquei conversando um pouco e fui dormir, era uma hora da manhã, acho que era. Não, era meia-noite e meia, por aí. Aí dormi, daí me ligaram, o Farley me ligou, era 3:30, eu acho, se não me engano, pra carregar. Cai, encostado. O cara não tem mais paz, porque daí é... Não encostei, e eu achei que tinha encostado certinho, aí fui deitar. Aí eu falei, veio pedir a carteira de motorista pra tirar uma foto. Daí tirou a foto, deitei de novo. Daí depois o cara me acordou pra dar mais uma resenha no caminhão. Então é louco. E assim vai. Ah, mas tá bom. Vamos dar agora. Vou botar no litoral de dia que vai ser bonito de ver. Rasgar esse litoral. Pau por hora. Você tá doido. Já dizia o velho ditado aquele, né? Deu vale suco, deu mole vral. Vapo. Vapo, vapo. E ó o carro. Aí muita gente me fala, ah, Murilo, por que que tu não ergue mais o baú? O carro é de ponta, mostrar ele. Você tá doido? Não tem nem como erguer mais, assim, ele já dá no limite, já. Do chão, na ponta do baú, dá 4,50. Aí como é que eu vou erguer mais? Não existe? Não existe como erguer mais. Só se o baú fosse mais baixinho. Se o baú fosse mais baixinho, daí dava boa. Mas como não é, só lamento, né? Parei aqui nos Andonati pra tomar um cafezinho. Ai, que eu saí de Curitiba às 5:30 da manhã. Aí saí correndo pra passar a serra antes desse movimento, né, pra descer. Aí deu boa. Você tá doido. E aí, jovem? Ai, ai, ai. Só um pretinho, paninho nas rodas e tudo certo. Só um pretinho só. Tu é doido. Uma lavanderia pra deixar a roupa lavar, cara, senão eu vou ficar sem roupa. É pra acabar. É. E, ó, estamos aí passando lindo e belo Camboriú. Ó, botaram uma bandeirona no prédio lá. Ai, já. Você tá doido. Até que não tá tão ruim. Eu achei que ia pegar bastante fila, mas não.
peguei um pouquinho ali no navegante ali até pra sair Itajaí, coisa errada. Que é o normal, né? Mas não foi muita coisa não. Só o fato de eu não ter pegado fila na serra pra descer já foi uma grande vitória para mim. Porque eu tenho que acessar a vista aqui de Camboriú, que não tem pra bater dia de sol mesmo, né? Hoje é porque tá nubladão e coisa errada. Mas quando o tempo tá perfeito, olha, pegar os prédios lá, né? Olha o tapado aqui, ó. Ô tapado, anda ou tapado? Aí depois o cara bate no pai desse aí, olha. Você tá doido. A porta aberta ainda, olha as motoristinhas, né? Meu Deus, agora acelera. Fez a frear pra agora acelerar. Isso que me dá raiva. Mano. Aí os prédiozão e fez arada. Parará, pererê. Camboriú City, né? É, eu estive lá em Santa Catarina, meus amigos lá. Até parece Dubai, né? Acho que não. Você tá doido? Mas é tesão, Camboriú aqui é tesão. Tu é doido. Meus amigos, eu tava falando com o Fran ontem. Ele deixar uma carguinha pra mim pra nós carregar hoje. Eu falei pra ele, ele falou que queria carregar hoje. Daí eu falei pra ele, ah, cara, mas eu vou poder carregar só de tarde. Eu vou chegar lá um meio-dia, por aí antes. Meio-dia, eu vou chegar lá, digamos assim. Eu vou descarregar. Daí eu falei pra ele, eu vou chegar aí umas 3 horas. Oh, tá, então vamos ver. Nada, né? Essa minha buzina aqui, eu aperto nela, ela não buzina de vez em quando. O botãozinho é bem ruimzinho de apertar. Aí eu falei pra ele. Ele falou, tá, então vamos ver. Lá nós te carregamos sábado de manhã, bem cedinho. Eu falei, não, beleza. Aí ele mandou mensagem de noitezinha quando eu tava lá no PG descarregando. Falou, vem pra amanhã de tarde aí, primeira hora. Não vou chegar lá a primeira hora. Eu falei pra ele, tá bom. Eu vou chegar lá às 3 horas da tarde, eu acho, de Criciúma lá, da longinha até Três Cachoeiras lá. Dá umas 2 horas, eu acho. Chegar lá às 3 horas. É bom que o meu é baú, né? Só largar pra dentro e já era, né? Não precisa nem arrumar muito, né? Só fazer os blocos ali. Não precisa ter medo de entortar nem nada, né? Vai dar filé. Daí eu pedi pra ele deixar a carga do Rio de Janeiro pra mim. Vamos ver se ele deixou do Rio. Ou São Paulo, sei lá. Ele perguntou se eu ia, qual que eu diria, se era São Paulo ou Rio. Eu falei pra ele, ah, eu prefiro o Rio. Porque o Rio lá pra nós é melhor, que daí nós carregamos no Mercado Livre lá também, né? São Paulo também é bom, mas o Riozinho era melhor, né? Dá uma mudada de rota. Aí ele falou, tá, eu vou ver com o cara aqui se ele troca, vou trocar com o cara aqui, se ele tinha arrumado outro caminhão pro Rio. Mas eu acho que deu boa, né? Vou lá carregar pro Rio de Janeiro, Maracujazinho e Dália, né? Você tá doido. Puxar uma, pelo menos uma, umazinha tem que puxar da safra desse ano, já que o ano passado eu não puxei nada, né? Umazinha tem que sair esse ano, você tá doido. Vai dar boa, se Deus quiser.